de filiação dele ao PT. O deputado Evandro Leitão, ele tem uma história construída de alianças com o PT, porque quando ele foi secretário de Ação Social na época do governo Cid, o PDT fazia parte, o PT era o vice. E sempre tivemos no mesmo grupo, em outros partidos, mas sob a liderança do Camilo, do Cid e agora do Elmano. E o Evandro é esse deputado que todos aqui na Assembleia querem muito bem. A entrada dele no PT significa dizer que é mais um nome, é um quadro à disposição da população de Fortaleza. O PT tem a deputada Luziane como pré-candidata, o deputado Guilherme Sampaio, a deputada Larissa, o ex-deputado Arthur Bruno e agora o deputado presidente da Assembleia, Evandro. Eu vinha falando dos pré-candidatos e da entrada do Evandro, e que Vossa Excelência, feliz do partido que tem um presidente, no caso do diretor municipal, como Vossa Excelência, mesmo como um pré-candidato, com todas as condições de ser o candidato, como outros também têm, e outra, Vossa Excelência tem sido um magistrado, tem sido corretíssimo na condução do que é melhor para o seu partido e para o povo de Fortaleza. E esse debate interno, o que é que nós, como aliados, torcemos? Que se encontre a unidade, independentemente do nome, todos são capazes, mas que se construa essa unidade com os partidos aliados, para que a gente possa governar essa cidade, mostrar que essa cidade, qual é, o que é que eu colocaria para o povo de Fortaleza, Guilherme? Eu colocaria dizendo o seguinte: o que é que Fortaleza vai decidir e o que é melhor para Fortaleza? É ter no comando da prefeitura alguém que terá o apoio decisivo do presidente Lula? Será alguém que terá o apoio decisivo do melhor governador do estado do Ceará, Camilo Santana? Se Deus quiser, dos melhores governadores do Brasil também, Cid Gomes. E do governador Elmano de Freitas, que foi forjado dentro do PT nas lutas sociais. Então, Fortaleza, deputado de Assis, líder do partido, Fortaleza tem todas as condições de decidir por alguém, por um candidato ou por uma candidata. Isso é o que menos interessa agora. O que interessa é o projeto. O que interessa são as condições que Fortaleza terá com esse bloco. Então, eu quero parabenizar o Guilherme pela condução democrática e respeitosa com todos os pretensos e a pretensa candidata, e as pretensas candidatas, como também a deputada Larissa, que eu não tinha citado antes. Então,